song about somebody else. So don't worry yourself, worry yourself. The devil's right there in the details. You don't wanna hurt yourself, by looking too closely. Too closely. No, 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 no. Put your arms around somebody else. And then punish yourself, punish yourself. Truth is like blood underneath your fingernails. Hurt yourself, looking too closely, looking too closely.
like you say. Cold, cold world. Life lasts. Only one thing left to roll. Last year to learn. You were the boat that breached in a telecom rest. We will never be the change to the weather and the sea, and you knew that. You were the boat that breached in a telecom rest. Oh, I loved you with the good and the careless of me, but it all goes back. Climb out enough to say, curl of the world. Oi, gente, tudo bem com vocês? Terminei aqui de tomar meu café da manhã. Quer dizer, na verdade, falta ainda terminar de tomar o café. Assim que eu terminar meu café, eu vou ir colocar um feijãozinho de molho pra eu fazer à noite. E depois eu vou ir limpar os quartos e os banheiros dos quartos. É, de quinta-feira eu limpo a parte de cima da casa, né? Hoje é quinta. E sexta, né? Amanhã eu limpo a parte de baixo. Antes eu tava limpando. É, cada dia eu limpava um cômodo. Mas não gostei dessa rotina, não consegui acostumar. Eu prefiro limpar tudo de uma vez, sabe? Então, mas aqui a minha casa é grande, então não dá pra limpar tudo num dia só. Então eu dividi a casa, né, pelo andar de cima e andar de baixo, e cada dia eu limpo um andar. E nos outros dias, na segunda, na terça, na quarta, eu lavo roupa, dobro roupa, guardo, organizo os armários por dentro. É, que nem ontem eu limpei a geladeira. Então eu vou organizando, né? Nos outros dias eu vou organizando por dentro, né? E aí na quinta e na sexta eu organizo e limpo a casa por fora, né? Digamos assim. Então só vou terminar de tomar aqui meu cafezinho. E bora que hoje tem bastante coisa pra fazer. Ó, gente, eu vou colocar o feijãozinho de molho aqui. Deixa eu pegar aqui o feijão. Colocar uma boa quantidade aqui, que eu vou congelar feijão pro resto da semana. Assim tá bom, né? Tá bom assim. Eu dou uma olhadinha só por cima pra ver se tem algum feijão estragado, né? Mas aparentemente nenhum. Vou colocar o suco de um limão. Por que a gente deixa de molho? Porque o feijão tem um inibidor enzimático que chama ácido fítico. E esse inibidor enzimático que tem no feijão, aliás, não só no feijão, em outros grãos também. Esse inibidor enzimático, ele atrapalha a absorção de nutrientes e também causa gases. Então, é bom deixar o feijão de molho por pelo menos umas 7 horas e
Porque aí... deixar o feijão de molho... é, diminuir bastante o pitato. Tá? Então vou deixar de molho e vai diminuir bastante o fitato, né, o ácido fítico. E também, né, além disso, deixar o feijão de molho também é bom, que o feijão fica mais clarinho e ele cozinha mais rápido também, tá? Pode deixar de molho só com água, mas é bom colocar limão ou um pouquinho de vinagre para acelerar o processo, tá, da liberação desse ácido fítico. Vou pegar aqui na lavanderia os produtos de limpeza que eu uso para limpar o banheiro e os quartos. Aí eu tenho essa cestinha aqui, ó. Essa cestinha aqui é de produtos que eu uso para limpar lá em cima. Aí vou colocar esse detergente aqui também, porque eu gosto de lavar o banheiro com detergente. E vou subir essa cestinha, vou subir também o mop. Ó, essa cestinha aqui, ó, são produtos que eu uso pra limpar a cozinha. A cozinha e a sala. E fica separadinho assim, ó, é bem melhor. Gente, deixa eu dar uma dica pra vocês rapidinho. Antes de eu subir pra limpar os quartos. Ó, eu comprei essa salsinha e cebolinha na semana passada. E aí eu tô mantendo ela só assim, ó, com água. Todo dia eu troco a água. E ó, ela tá verdinha ainda. Tem só algumas folhinhas que ficaram um pouquinho amarelas, mas a maioria tá verdinha ainda e não murchou. Ó, eu achei bem legal, porque é bem melhor, né, colocar uma salsinha fresca na comida. Fica bem mais gostoso. Agora eu só vou fazer assim, só. Toda semana eu vou comprar um maço e vou deixar na água, né? É, trocando a água todo dia. Tem que trocar todo dia. E fica assim, ó. Gente, tô aqui lavando meu banheiro. E eu vou dar uma diquinha pra vocês. Pode ser útil pra alguém que tenha piso rústico, né? Ó, texturizado. É, aqui no meu banheiro tem esse piso e, ó, encrusta sujeira. E só esfregando com a vassoura e deixando de molho com cândida não sai. Então eu faço assim pra sair, ó. Eu coloco um pouquinho de sapólio. Eu gosto de usar esse da IP. Coloco um pouquinho. E aí eu vou esfregando a buchinha, ó. E vai saindo tudo. Ó. Tá esfregando e vai saindo. Ó, já esfreguei tudo. Agora eu vou passar água aqui pra vocês verem a diferença. Saiu toda a sujeira. E tava encrustada, saiu tudo. Ó a diferença aqui, ó. Aqui tá branquinho. E aqui ainda vou esfregar ainda. Gente, terminei de lavar o banheiro. A lixeirinha tá aqui porque eu lavei ela. Aí eu deixei ela aqui secando. E agora eu vou passar um mop. Só pra secar bem o chão. E esse mop tá com um pouquinho de desinfetante. Então também pra deixar um cheirinho gostoso no banheiro, né? O meu armário aqui do meu banheiro tá todo acabadinho, gente. Mas tá bom, o importante é ter um armário, né? Mais pra frente eu vou trocar ele. Bom, agora que o banheiro tá limpo... Olha eu ali. Agora eu vou limpar esse quarto. Já arrumei a cama já. Já passei um paninho aqui no espelho, passei um paninho aqui no guarda-roupa também. Eu passo um paninho com um removedor só. Passei um paninho aqui no vidro também. E agora eu vou passar o aspirador aqui no chão e depois eu vou passar o mop. Acabei de passar aspirador no chão todo. Inclusive debaixo da cama. Eu sempre passo embaixo da cama. Porque junta muita poeira embaixo, né? E eu tenho um monte de alergia.
E agora eu vou passar o mop. Ai, gente, tem sensação melhor do que essa de casa limpa, de dever cumprido? Eu amo. Então, meu quarto terminei e agora eu vou pro quarto das crianças, que é o pior. Sério, as crianças causam no quarto deles. Gente, nossa, eu tô tão exausta. Nossa, eu tô muito cansada, mas ó, terminei de limpar o banheiro das crianças. E agora falta limpar o quarto deles. Eu já arrumei a caminha deles já. E agora só vou passar aspirador e o mop no chão. E, gente, esse guarda-roupa aqui quebrado foram as crianças, vocês acreditam? Eu comprei esse guarda-roupa em abril. E aí, um belo dia, eles tiveram a brilhante ideia de se pendurar no guarda-roupa. Os três penduraram no guarda-roupa, cada um se pendurou em uma porta. E aí, o guarda-roupa caiu em cima deles. Graças a Deus, que eles não se machucaram, né? Mas acabou com o guarda-roupa, acabou. Aí eu vou ver se eu acho pra comprar esses puxadorzinhos, né? Os que quebraram, porque eu tentei colar e não consegui. Vou ver se vale a pena, né? Porque esse guarda-roupa aqui não foi caro. Então, vou ver se vale a pena arrumar esses puxadores ou se vale a pena colocar um pouquinho mais de dinheiro e comprar outro, né? Finalizando o quarto das crianças. Quarto aí, ó. Já tô finalizando aqui o corredor também. Depois eu vou passar o mop aqui na escada também, ó. O aspirador tá ali, já passei o aspirador na escada. Já. Só falta passar o pano, só. Terminando, gente, terminando. E terminando aqui, vou descer pra colocar o feijão pra cozinhar antes de tomar um banho, né? Aí depois que eu tomar um banho, vou fazer a janta. Ufa, gente, terminei de limpar lá em cima e a escada. E agora eu vou colocar feijão pra cozinhar. A baguncinha que tá ali. Ó, gente, tá vendo essas bolinhas que formaram aqui, ó? Isso daqui é o ácido fítico. Quanto mais tempo deixar de molho, mais vai soltar o ácido fítico, né? E o ácido fítico fica aqui na água. Por isso tem que escorrer essa água, dar uma enxaguada. E aí sim colocar pra cozinhar. Tá? Eu vou fazer isso agora. Ó, gente, acabei de colocar o feijão aqui na panela de pressão. Vou colocar a água. Ver se eu consigo colocar com uma mão. Acho que sim. Pronto. Vou colocar aqui também louro. Uma folhinha de louro. Uma não, duas, vai. Sim. Vou colocar aqui também duas colherinhas pequenas, né, de páprica defumada. Se já abrir com uma mão é difícil. E aí? E vou colocar também dois pedacinhos de bacon pra dar sabor, né? Eu gosto de colocar a capinha do bacon, mas a capinha do bacon que eu tinha aqui congelado, eu já usei. Então eu vou colocar dois pedacinhos de bacon só pra dar um saborzinho, né? E vou tampar aqui a panela. Vou deixar cozinhar na pressão por 30 minutinhos, tá bom. Ó, gente, feijão ficou pronto. E vou separar uma parte pra congelar, ó, já peguei os potinhos aqui. Então,
colocar nos potinhos, levar pro congelador. E aí o que sobrar, aí vai ser pra janta de hoje. Ó, coloquei o feijão aqui nos potinhos. E como ainda tá quente, ó, tá bem quente, eu vou esperar esfriar pra colocar no congelador, né? Porque se eu colocar assim muito quente, perigoso quebrar o vidro. Então vou esperar esfriar. E ó, sobrou esse daqui de feijão. Parece pouco, muito pouco, mas essa panela é muito grandona, ó. Eu vou passar pra panelinha. Antes eu vou fritar alho, né? Vou fritar alho. E aí vou passar esse feijão pra panelinha. Gente, ó, pra fazer o feijão, eu vou picar bacon pra fritar. Que eu quero um feijão com bastante bacon. Bacon crocante. Então vou fritar o bacon. Cortar aqui o bacon. Bacon fritando. Agora eu vou cortar aqui alho. Eu tô guardando o alho aqui, ó, os dentes de alho, né? Nesse potinho e deixo aqui no meu cantinho de tempero. É bom que fica, tá sempre à mão, né? Vou pegar um aqui, acho que vou colocar só um só. Eu gosto de cortar alho pro feijão em lâminas. Deixa eu pegar aqui. Acabei pegando dois dentes de alho. Porque tava na mesma casca. Olha, eu vou cortar bem fininho. Assim, ó. Lâminas. Ó, o bacon já tá bem fritinho, bem douradinho. Aí eu vou colocar aqui o alho pra fritar também. Gente, vocês me perdoem essa minha voz. Eu tô com o nariz super entupido. Ah, é o tempo mudar que o nariz entope. E eu não gosto de ficar espirrando remédio, sabe? O sorinho, não gosto. Dá uma acelerada no coração, não sei, não é bom, né? Ficar usando. Bom, vou esperar o alho dar uma douradinha e vou colocar o feijão, ó. Ó, acabei de colocar o feijão aqui, ó. E vou deixar aqui no fogo baixo pra dar uma apuradinha, né? Porque tá com muita água, muito caldo, né? Tá com muito caldo. E a gente gosta de feijão com caldo, mas não com tanto assim. Então, deixar dando uma apuradinha. Ó, gente, eu deixei o feijão apurando até o jeitinho que eu gosto, ó. Ainda tem bastante caldo. Eu gosto mais do caldo do que do feijão, vocês acreditam? E a janta de hoje é o que teve na janta de ontem. Sobrou bastante janta ontem, aí eu guardei na geladeira. E aí antes de eu começar a fazer a janta de hoje, eu fui ver na geladeira o que tinha. E aí tinha carne moída, tinha arroz, ó, que eu tô esquentando. Então, tô aproveitando essa comidinha que tá uma delícia. Pra janta de hoje, carne moída, amor. Não pode ter desperdício, né, gente? Isso daqui. Isso daqui é feijão, amor. Ah, tá. Ó, feijão, arroz e carne moída. Vou pegar aqui uma salsinha fresca pra colocar no feijão. Deixa eu ver, acho que eu vou pegar esse daqui. Ó, eu vou lavar, vou picar bem picadinho. Vou colocar no feijão pra dar um saborzinho. Bem gostoso. Bem gostoso. Ó, acabei de colocar a salsinha aqui, ó. Gente, olha esse feijão. Tá um cheirinho tão bom. Olha isso, de pertinho. Bastante alho. Delícia. Bom, feijão pronto, vou desligar aqui. Olha o estado do meu fogão. Feijão pronto, carne já esquentei, arroz também. E tem uma alface na geladeira, vou
vou temperar, fazer uma saladinha e vamos jantar. Nossa, tô morrendo de fome. Gente, terminamos de jantar e agora eu vou dar um jeito aqui nessa louça. Tá pouquinha e depois ainda tem que estender roupa. A máquina tá cheia de roupa pra estender. E serviço de casa não tem fim. Ufa, gente, terminei. Ó, limpei todo o fogão. Dei até uma limpadinha aqui também. Aí o feijão que sobrou, ó, guardei aqui num potinho, vou colocar na geladeira. É, limpei a pia. A louça que eu lavei, já sequei e guardei já. Tem louça lavando ali na lava-louça. E também estendi a roupa, ó. Roupa estendida. E agora eu vou tomar um banho, que eu ia tomar depois que eu colocasse o feijão pra cozinhar, né? Mas não deu tempo, fui ajudar as crianças com lição de casa. Então eu vou tomar um banho aqui agora. E aí depois eu volto pra conversar um pouquinho com vocês e me despedir. Já tomei meu banho, coloquei as crianças pra dormir. E agora eu vou fazer aqui um chazinho pra mim. Eu ia fazer um chá de sachê, mas assim é mais fácil, né? Bom, vou tomar esse daqui, ó, da Chaleão, de maracujá, laranja e gengibre. Vou tomar esse, aí tem que tirar o lacrezinho, ó, pra fazer. Bom, gente, fiz aqui meu chazinho, acendi uma velinha e antes de eu me despedir de vocês, vou conversar um pouquinho com vocês, contar algo que aconteceu comigo nas últimas semanas. Eu pensei bastante se eu ia contar, porque é algo pessoal, né? Mas eu decidi contar porque a vida não é feita só de momentos bons. A vida é feita também de momentos difíceis, de momentos tristes, de momentos de reflexão. E, bom, na semana retrasada eu descobri que estava grávida. Foi um choque porque nós não planejávamos mais ter filhos, né? Nós já temos 3, então nós não pensávamos mais em ter mais um filho, né? Mas depois, assim, do choque inicial, nós ficamos muito felizes. Nós contamos para as crianças, eu até cheguei a gravar um vídeo, né? Porque eu ia gravar um vlog para vocês, indo fazer ultrassom, contando para as crianças e tal. E cheguei a gravar um vídeo contando para as crianças ficaram assim super felizes, fazendo planos, falavam que iam ajudar a trocar a fralda, que iam ajudar a dar papinha, essas coisas. E sim, nós estávamos radiantes, né? E aí na semana passada eu passei no pronto-socorro, porque eu tava com sintomas de infecção de urina, e também queria fazer um ultrassom para ver se estava tudo bem. E aí fiz os exames e tal, não estava com infecção de urina, graças a Deus, mas no ultrassom não deu para ver o bebê, não deu para ver saco gestacional, nada. A médica falou que era porque estava muito no comecinho. E aí eu cheguei, naquele dia que eu fui no pronto-socorro, eu cheguei em casa, tava muito cansada, eu deitei, dormi. Quando eu acordei, que eu fui no banheiro, saiu uma boa quantidade de sangue, com coágulos. Naquele momento eu já comecei a chorar, eu sentia no meu coração que naquele momento eu tinha perdido meu bebê. E meu marido falou, não, calma, fica tranquila, fica em paz, tá tudo bem com o bebê.
E aí voltei no pronto-socorro. A médica falou, olha, não tem o que fazer. A gente vai ter que esperar, você vai ter que repetir o beta, né, o exame de sangue, o beta HCG. Ela falou, você vai ter que repetir o beta. Se o beta tiver aumentado, é porque a gravidez está evoluindo e aí a gente vai investigar o porquê desse sangramento, né? Mas se o beta tiver diminuído, é porque realmente esse sangramento foi um aborto. E assim, meu marido ficou na esperança, ele falava, não, tá tudo bem, sabe? Mas eu sentia no meu coração e eu sentia no meu corpo também que eu não tava mais grávida, que eu tinha perdido o bebê. E no sábado eu fiz o beta, né? E aí o resultado ficou pronto na segunda, hoje é quinta, né? O resultado ficou pronto na segunda. E o beta quase zerou. Então, eu realmente perdi o meu bebê. E assim, gente, está sendo difícil, sabe? Eu não entendo o porquê disso, mas eu coloquei coloquei a minha vida nas mãos de Deus. E se essa foi a vontade de Deus, amém. Por mais que eu não entenda agora, pode ser que no futuro eu entenda. Enfim, foi a vontade do Senhor aí. E eu aceito a vontade de Deus. E eu sei que com o passar do tempo, essa dor vai diminuir. E eu tô assim, cada dia que passa eu tô melhor, assim, de sentimentos, né? Às vezes eu tô bem, eu paro, choro, porque eu lembro, né? Porque eu fazia planos pro futuro, eu ficava pensando no futuro e tal. Então às vezes eu lembro disso e choro, mas meu coração tá em paz, porque foi a vontade de Deus, né? E, bom, o que eu quero falar assim antes de terminar o vídeo é, se você tá passando por um momento difícil, assim como eu também tô passando, fique em paz e coloca a sua luta nas mãos de Deus, que Deus tem, os planos de Deus são perfeitos, então coloca a sua luta nas mãos dele e vai dar tudo certo. Em nome de Jesus, vai dar tudo certo pra você, vai dar tudo certo pra mim. A gente tem que só ter paciência, né? Entendimento. Às vezes é difícil a gente ter entendimento, a gente entender, né? Mas a gente tem que ter entendimento também. Bom, gente, é isso. Eu espero que vocês tenham gostado do vídeo. Eu tô super cansada, fiz um monte de coisa hoje. Então eu vou aí deitar, dormir, tô com dor nas costas, vou tomar esse chazinho primeiro, né? E é isso, gente. Bom, até o próximo vídeo. Quem quiser falar alguma coisa, deixa aqui nos comentários. Quem tiver alguma pergunta, enfim, deixa aqui nos comentários. Quem puder se inscrever no meu canal e deixar um joinha também. Fico bem feliz e ajuda bastante. E é isso, gente. Obrigada e até o próximo vídeo.